Item 1, processo 48.500.16.24.2014.43. Resultado da audiência pública número 7 de 2014, instituída com vistas a estabelecer os procedimentos para a cobertura dos custos de exposição involuntária e dos contratos por disponibilidade das concessionárias de distribuição via repasses da conta de desenvolvimento energético e da conta centralizadora, em atendimento ao decreto 8.221 de 2014. Diretor-relator, doutor André Peptoni. Em 2 de abril de 2014, foi publicado o decreto 8.221, que dispõe sobre a criação da conta no ambiente de contratação regulada e da outras providências. A SRS, senhores diretores, em 2 de abril, emitiu a nota técnica 99, a qual propôs a abertura de audiência pública, com vistas a estabelecer os procedimentos para a cobertura dos custos de exposição involuntária e dos contratos por disponibilidade das concessionárias de distribuição via repasse da conta CDE e da conta centralizadora, conta ACR. Na segunda reunião pública extraordinária, que realizamos em 3 de abril, a diretoria da ANEEL instaurou a audiência pública 7 de 2014, intercâmbio documental, pela duração, devido à urgência e aos prazos a que estamos submetidos, utilizamos o prazo mínimo estabelecido na norma, que é 10 dias. Portanto, fizemos de 4 a 14 de abril de 2014, com o objetivo de discutir os procedimentos para a cobertura dos custos de exposição involuntária e dos contratos por disponibilidade das concessionárias de distribuição via repasse da CDE e da conta CR, nos termos do decreto 8.221 de 2014. Nesta mesma deliberação, determinamos à Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, a CCE, que atendesse em caráter excepcional os comandos definidos na proposta de regulamento, que estava sendo submetida à audiência pública, até a aprovação da correspondente resolução, que ora se faz. O decreto 8.221 estabelece dois mecanismos de repasse de recursos às distribuidoras com a finalidade de cobrir, de fevereiro a dezembro de 2014, nesse horizonte fixo, o custo que excedam a cobertura tarifária relativa à exposição contratual involuntária e ao despacho termoelétrico relativo aos contratos de comercialização de energia no ambiente regulado, na modalidade por disponibilidade. O primeiro mecanismo, senhores diretores, é similar ao repasse efetuado pela CDE nos termos do Decreto 7.945 de 2013, porém com as seguintes anuances. A devolução para a CDE dos valores repassados ocorre de forma proporcional ao mercado cativo de cada distribuidor, com previsão explícita de cobrança na tarifa de energia, na TE. E o repasse é condicionado à posse da União na CDE, de modo que a utilização de recursos da conta para atendimento das finalidades escritas fica condicionada à existência de saldo. O segundo mecanismo refere-se à atribuição de nova competência da CCE para contratação pela conta CR, essa que é a novidade, de operações de crédito a serem realizadas a partir de 2015 para a CDE. Esse ressarcimento deve ocorrer mediante ingresso de recursos provenientes das distribuidoras por meio de encargo tarifário compatível com o valor das operações de créditos contratadas. Esse encargo tarifário será proporcional ao mercado de cada distribuidora e não ao repasse a estas para quitação das despesas referentes às correspondências de fevereiro a dezembro de 2014. Com isso, os custos são distribuídos equitativamente a todos os consumidores cativos do país. A competência regulatória da ANEEL em regular a matéria é homologar os valores de repasse da conta CR e da conta CDE às distribuidoras. Definir o encargo tarifário de CDE a ser cobrado a partir de 2015, observado os repasses efetuados, e estruturar os fluxos de operação de modo a assegurar para potenciais financiadores a sustentabilidade das operações de créditos a serem contratadas pela CCE. Nesse sentido, a resolução submetida à audiência pública objetivou reforçar os mecanismos de blindagem e garantias previstas no decreto 8.221, pois acrescentou dois dispositivos. A obrigação de as distribuidoras contratarem banco gestor para debitar os valores relativos à CDE,
fixados com a finalidade específica de liquidar as obrigações do encargo com a CCE, para que a Câmara tenha capacidade de honrar o empréstimo tomado, e a criação da figura de banco gestor para movimentar financeiramente a conta CR. Na nota técnica 99, explicitou os desenhos esquemáticos da operação, tanto do ponto de vista do fluxo contábil quanto do fluxo financeiro, e a minuta de resolução normativa a ser submetida à audiência pública. As contribuições encaminhadas no âmbito da audiência pública de número 7 foram avaliadas e consolidadas pela SRE na nota técnica 135 de ontem, portanto, de 15 de abril. A Procuradoria-Geral da ANEEL conheceu da minuta de resolução normativa e a referendou. É o relatório e informo que vamos fazer uma audiência técnica, uma apresentação técnica, a pedido aqui da relatoria. Então, o Paulo, da SRE, vai fazer a apresentação. Bom dia a todos. Bom, aqui é basicamente os resultados da audiência pública, né? O que a gente está propondo para que a diretoria venha decidir a respeito da resolução normativa. Então, basicamente, eu vou tratar de contribuições aceitas aqui e da modelagem final que a gente considera que é conveniente para essa operação. Pode passar o próximo slide, por favor? Bom, resumo da audiência pública, né? A gente recebeu 131 contribuições, 76 aceitas, né? Todas essas entidades aí contribuíram, né? Várias entidades associativas aí do setor elétrico. Alguns grupos de empresas, a CCE contribuiu, ela que vai ser parte dessa operação. E também os bancos através do escritório de advocacia do Pinheiro Neto, né? Então aí 8 bancos, Banco do Brasil, Bradesco, BTG, Citibank, Credit Suisse, Santander, Itaú Unibanco e Caixa Econômica. Pode passar, por favor. Com relação à gestão da conta CR, algumas contribuições que a gente considerou, na minuta de resolução a gente fazia uma proposição do cálculo do valor máximo a ser captado, uma estimativa que a ANEEL tem que fazer. E lá a gente fazia menção a PLD projetado. De fato, essa figura do PLD projetado, ela não existe na prática, né? O ONS informa o CMO projetado e a gente coloca os limites de teto e piso. Então a gente fez esse ajuste na resolução. É uma questão formal aí. Uma coisa que a gente acrescentou aqui, que veio a pedido das instituições financeiras, e é bem prudente, na verdade, porque a gente faz isso regularmente no setor para as concessionárias de distribuição, é colocar a anuência da ANEEL na minuta dos contratos, por meio de um despacho da SFF. Outra coisa que a gente acha relevante aqui é exemplo do que acontece na Coner, e isso foi uma contribuição da própria CCE, é que a CCE contrata uma auditoria independente para certificar as movimentações da conta. E um ponto que a gente está deixando bem claro na resolução agora, e fruto das contribuições, principalmente das associações de Abracel, Abrace, Anace, Abiap, e eu não lembro se a Pini também, mas a Brage também, da não afetação dos resultados da CCE em função da conta CR, exceto pelo ressarcimento de custos operacionais administrativos e tributários, no seguinte sentido: essa receita a CCE faz jus, então no momento em que ela receber essa receita, isso vai aparecer no resultado dela, mas não vai, os outros associados não vão ter que contribuir com esses custos. Próximo slide, por favor. Abrangência dos repasses, né? A gente deixou bem claro que aquilo que for contabilizado pelo mecanismo auxiliar de cálculo, né, o MAC, que se refira à exposição involuntária relacionada às competências de fevereiro a dezembro de 2014, vão ser objeto de repasse, ou seja, liminar que atrasa a entrada em operação de usina nova, por exemplo, é um caso que está sendo tratado aqui. A gente também explicitou que os repasses têm que considerar os ajustes de disponibilidade dos contratos por disponibilidade contabilizados lá pela CCE, como a receita de venda e demais ajustes por não entrega. Explicitamos também que o saldo que ficar na conta de liquidação pode ser sacado pelas distribuidoras depois do débito. Explicitamos que os repasses que vão ser recebidos pelas distribuidoras em relação à conta CR vão ensejar a baixa de ativo de CVA e de um ativo regulatório associado à sobrecontratação.
e especificamos as fórmulas de cálculo de repasse. Então, da mesma forma que a gente tinha na resolução 549, lá que regulava o repasse de CDE lá no ano passado, a gente explicitou as fórmulas de repasse nessa resolução. Próximo slide, por favor. Bom, prazo de repasse, a gente fez uma adequação do calendário. Basicamente, a gente está fixando a data limite no qual a gente vai emitir o despacho homologando o repasse. A partir dessa data limite, que tem que ser até 4 dias úteis antes da data de débito da liquidação. A data de débito da liquidação, se eu não me engano, é MS mais 26 dias úteis. A gente está propondo publicar o despacho no máximo MS mais 23 dias úteis, ele tem que estar publicado no dia 23 dias úteis. A partir dessa nossa publicação, a CCE vai divulgar a necessidade de aporte e garantia adicional, e o aporte vai acontecer um dia antes do débito. Então, isso está ficando claro aqui também. Da mesma forma que na 549 a gente afastava a necessidade da distribuidora aportar a garantia nas datas convencionais dos demais agentes, aqui a gente continua fazendo isso, dizendo que esse aporte tem que ser um dia antes. Esse último ponto, as distribuidoras depositarão na conta de liquidação do mercado de curto prazo um dia antes da data do débito. Agora a conta CR possivelmente vai depositar no dia. Aqui a gente colocou aqui, mas não está em reflexo na resolução, que a conta CR tem que depositar um dia antes. Porque é menos custoso se ela depositar no dia da liquidação mesmo e não tem problema operacional para os bancos. Então, apesar de estar colocado aí que a conta CR deposita um dia antes, isso não está previsto na nossa resolução e esse prazo não está vinculado. Mas, de fato, ela deve depositar no dia para evitar o custo financeiro de se liberar o recurso com antecedência. Paulo, só nesse ponto, por que não está previsto? O que a gente previu na nossa resolução foi a data que a distribuidora tem que aportar a garantia complementar. Sim, mas por que não está que o banco vai depositar no próprio dia? Porque isso é que foi combinado. Ok. Não, nós podemos acrescentar isso. Exatamente, para evitar o custo. Para evitar o custo financeiro. Isso vai figurar no contrato, me parece. A gente não achou que... Como a gente regula a relação da distribuidora, a gente vai emitir um despacho dizendo para... O nosso despacho vai dizer que a conta CR deposita no dia. A gente não colocou isso na normativa, mas podemos colocar na normativa. Para ficar... Só nesse ponto, vamos destrinchar melhor para entender. Nós regulamos a relação da distribuidora, então nós damos os comandos para a distribuidora. Isso. Esse comando seria na linha, né? A gente, na verdade, poderia colocar esse comando no repasse da ACR para a distribuidora ou manter da forma como a gente imaginou via despacho. No nosso despacho, a gente indica a data de depósito para reduzir o custo financeiro. Parece mais adequado, né? A percepção de vocês. Como for aí o decidido, eu acho que não tem... eu acho que não tem problema, não. Próximo slide, por favor. Bom, com relação ao encargo de CDE, a gente enfatizou, deixou bem explícito agora, quem tinha dúvida provavelmente não vai ter mais. Isso já estava no decreto, que esse encargo de CDE relacionado às operações da conta CR, ele vai ser cobrado nas tarifas de energia elétrica, mas a gente fez questão de repetir isso algumas vezes na nossa resolução, toda vez que a gente fazia menção ao recolhimento e a arrecadação desse encargo. Então, de modo que somente os consumidores cativos vão contribuir para a arrecadação. Aqui, a blindagem dos associados da CCE, eu trago ela de volta, excluindo a hipótese de solidariedade dos membros da Câmara com relação ao risco da operação. Isso também está bem, isso aí não tem menor sentido, bem explícito na nossa resolução. Perfil de recolhimento, que era uma coisa que houveram algumas contribuições, especialmente das distribuidoras, da Abrad, se vai ser em duodécimos e tudo mais, a gente vai definir esse perfil de recolhimento sempre nos atos homologatórios, porque a gente tem duas naturezas de cota aqui. Uma é a ordinária, que vai ser no aniversário das distribuidoras, e uma eventual cota extraordinária, se houver insuficiência de recurso para liquidar a operação lá no final. Como essas duas tipos de cota vão precisar de um ato homologatório, nesse ato a gente define o perfil de recolhimento. Não é melhor do que detalhar, até porque a extraordinária pode ser em uma parcela ou mais de uma parcela, a gente não sabe. E a ordinária vai seguir o perfil definido na resolução que fixa a tarifa as tarifas das distribuidoras. E lá vai estar explicitado que vai ser mês a mês, vai ser mensal, vai ser em duodécimo, aquele valor que for fixado. A gente não acredita que isso tenha que constar nessa etapa da normativa.
O que a gente acrescenta aqui e acredita que deva constar é que, se houver necessidade dessa cota extraordinária, ela vai existir a partir da identificação de uma insuficiência. E, obviamente, essa identificação ela acontece com uma certa antecedência por todos os mecanismos de saldo na conta CR, que vai ter um saldo lá de segurança, e vai ter também um incremento na cobrança das distribuidoras para fazer frente à operação sem ter muito risco de caixa. Mas aí, a gente identificando perto do fim da operação que está faltando recursos, a gente tem até 30 dias para homologar uma cota extraordinária a partir dessa identificação. E essa identificação, inclusive, ela pode, de repente, acontecer por uma comunicação mesmo das instituições financeiras, já que elas vão acompanhar a arrecadação da conta CR, ou pode ser de ofício também pela ANEEL. Identificando isso, a gente vai ter esses 30 dias para fixar essa cota incremental, que a gente já argumenta na nota várias vezes, e aqui eu faço o reforço. Se essa cota acontecer, ela deve ser muito residual pelos dispositivos que estão sendo colocados aí de um fluxo antecipado. As distribuidoras começam a recolher para a CCE antes da CCE iniciar a liquidação da operação, de um fluxo majorado, né? Ou seja, ele vai ter um adicional de 10%, a gente está prevendo na resolução, e da existência de uma espécie de saldo naquela conta, a partir do qual só atingindo um determinado limite de parcelas é que você começa a amortização. Então, achamos que esses mecanismos são suficientes para que essa cota não aconteça. Mas, se eventualmente acontecer, acreditamos que ela vai ter um valor bem residual. Aí, a última questão aqui, que envolve também a volta dos recursos das distribuidoras arrecadando CDE para a CCE cumprir suas obrigações da conta CR, vai ser através da emissão de um boleto pela CCE. Esse boleto vai ser emitido contra as distribuidoras em valor igual e com o mesmo perfil do recolhimento de encargo de CDE homologado pela ANEEL. Ou seja, na prática, pagar esse boleto vai cumprir a obrigação de recolher o encargo. Isso aqui dá efetividade e operacionaliza aquela previsão do decreto de que as distribuidoras vão pagar diretamente a conta CR, as obrigações constituídas pela CDE junto à CCE. E próximo slide, eu acho que é isso. O Paulo, só para deixar bem claro, nós temos um encargo setorial, que é a CDE. O que está criando hoje com essa medida é, dentro do encargo setorial, a CDE, duas cotas de despesa. Uma cota já está estabelecida, que é para realizar o pagamento do empréstimo, e a outra está se criando a possibilidade da existência dela, que é essa cota extraordinária em caso de déficit na conta. Correto? Só falando em outras palavras, para deixar bem claro. Exatamente isso. Então, sustentação oral. Inicio convidando o diretor da Abracel, o doutor Alexandre Lopes. Bom dia, senhores diretores. Bom dia, demais presentes. Eu vou ser breve aqui. A Abracel representa agentes da Câmara, né, que não são diretamente ligados ao empréstimo, à conta CR. Mas, como agentes da Câmara, naturalmente nós temos preocupação com a blindagem dos agentes em relação a esse empréstimo. Eu acho que gostaria aqui de inicialmente parabenizar a ANEEL pela atenção especial que ela tem dado a essa questão. Eu acho que é muito importante para os demais agentes ter realmente esse conforto, ser explícito isso na resolução da ANEEL, que não serão repassados eventuais custos desse empréstimo para os demais agentes, ou riscos de inadimplência. Eu acho que essa cláusula que está sendo colocada na minuta de resolução, ela é muito importante. A Abracel contribuiu também na audiência pública com o aprimoramento do texto desse mecanismo, que eu vou passar aqui no próximo slide. E um outro ponto também importante que nós estamos propondo também lá junto à CCE e aos bancos é que o próprio contrato que vai ser assinado da CCE com os bancos preveja que os demais agentes não serão solidários em caso de um eventual cobrança por inadimplência.
Eu acho que a proposta da ANEEL aqui de também esse contrato ser anuído pela ANEEL, eu acho que é muito importante e vai nessa linha de blindagem dos agentes, que é o que todos desejam. O segundo ponto, nós já vimos trazido aqui também para a ANEEL, é a necessidade de isonomia entre os consumidores cativos e livres no pagamento desse encargo, tendo em vista que esses recursos adicionais são exclusivos do mercado cativo. Também me parece que essa atenção especial foi dada a esse ponto e que não vai haver repasse de custos de um ambiente de contratação para o outro. Então, o ponto que a gente estava colocando aqui é que não só eventual insuficiência, mas toda e qualquer insuficiência de recursos nesse encargo, possível encargo extraordinário, né, da CDE, inclusive uma insuficiência de recursos decorrente de uma eventual inadimplência ou de não realização no mercado das distribuidoras. Que isso que fique claro, com essa blindagem dos agentes, que qualquer falta de recurso realmente seja cobrada só do ambiente regulado. Muito obrigado pela atenção. Então convido o presidente da ABRAD, o Dr. Nelson Leite. Bom dia a todos. Eu queria cumprimentar os diretores da ANEEL e dizer que está sendo dado um passo muito importante hoje para a solução de um dos maiores problemas que nós estamos vivendo hoje no setor elétrico, que é essa questão do fluxo de caixa das distribuidoras para cobrir os custos adicionais com a compra de energia. Apesar desse passo extremamente importante que está sendo dado hoje, eu acho que tem dois pontos relevantes para que a solução seja sustentável e seja completa. O primeiro ponto é a questão do efetivo aporte dos recursos na data da liquidação na CCE, que ainda depende aí do fechamento da operação financeira lá no âmbito da CCE. A CCE, inclusive, já marcou uma assembleia com os agentes para o dia 22 para fechar a aprovação dessa operação e o efetivo fechamento da operação de mercado lá com os bancos. E um outro ponto, eu acho que o segundo ponto que merece atenção para que a solução seja uma solução sustentável, é a questão da contabilização desses recursos na contabilidade societária, de maneira que não prejudique os resultados das distribuidoras. E nós já temos aí algumas manifestações do IBRACON com relação à contabilização do primeiro trimestre de 2014, o que nos deixa preocupados se a gente não conseguir acertar isso de forma que na contabilidade societária os resultados não sejam afetados por essa solução. Ou seja, ela não seria sustentável se nós não conseguíssemos equacionar essa questão. Então eu queria chamar a atenção, esse ponto da contabilização, nós sabemos que a ANEEL está empenhada em interceder também junto ao IBRACON, para que os auditores entendam que essa solução não deve afetar os resultados da contabilidade societária, mas eu queria ressaltar isso aqui porque é um ponto de preocupação e nós consideramos que para a solução ser completa, ela precisa dessa segurança jurídica que está sendo dada aqui através dessa resolução que regulamenta o decreto 8.221, somado mais o efetivo aporte de recurso, o fechamento da solução de mercado junto aos bancos, e o terceiro pilar seria a questão da contabilização dos resultados na contabilidade societária, que nós consideramos que é fundamental para que a solução seja uma solução completa e sustentável. Muito obrigado. Procuradoria examinou a minuta de resolução sob aspecto de legalidade. Essa minuta de resolução, essa resolução, essencialmente,
ela reflete a competência da ANEEL do artigo 3º, inciso 19, da Lei 9.427, e também competências atribuídas pelo artigo 13 da Lei 10.438 e pelo próprio Decreto 8.221. Em relação aos aspectos jurídicos dessa operação, primeiro ponto a se destacar, essa conta ACR, ela não é um novo encargo setorial, apesar do nome conta, como acontecia com a CCC. A conta ACR é essencialmente uma conta mesmo contábil, uma conta centralizadora, onde os recursos destinados a essa operação circulam, são depositados e ela é gerida pela CCE. Também não há criação aqui de um novo encargo em relação à CDE. O encargo CDE já existe, está previsto no artigo 13 da Lei 10.438. O que existe aqui no âmbito da regulamentação desse artigo 13 é a criação de novas finalidades para a CCE e a atribuição, a criação de uma cota específica para fazer frente a essas novas finalidades de dispêndios da CDE. Então não é um novo encargo setorial, é um encargo setorial já existente, que é a CDE, e com uma cota específica para fazer frente a essas novas despesas, e nessa cota específica ainda a previsão de uma eventual cota extraordinária. Né? Aqui também a preocupação com a blindagem da CCE, que é a instituição que vai contratar e viabilizar essa operação. O artigo 4º da Lei 10.848, lei que cria a CCE, já dá a ela a competência para viabilizar a comercialização de energia elétrica. Então, o que se faz aqui, por meio do Decreto 8.221, e essa matéria regulada pela ANEEL, é uma atribuição de uma competência para a CCE de tomar essas operações de crédito como mecanismo de viabilizar as operações no mercado. E portanto, a ANEEL que disciplina a forma como esse recurso agora vai ser tomado pela CCE, e depois a forma como esse recurso será captado dos consumidores por meio desse encargo de CDE, essa cota específica da CDE. Então, acho que são esses os esclarecimentos jurídicos quanto à operação como um todo. Entendo, portanto, que a matéria está em condição de ser deliberada pela diretoria. A audiência pública 7 recebeu, conforme o Paulo disse, 131 contribuições enviadas por 21 entidades, agentes do setor, associações representativas e bancos, das quais a SRE recomendou que se acatasse 76 delas. Apresentaram contribuições uma série de agentes, aqui eu os listo. As avaliações individuais das contribuições constam na nota técnica 135 da SRE. Destaca-se a seguir as principais contribuições das 77 que devem ser aceitas por esse colegiado. Ele deve ser das 76, né? A ABRAD, a AS e os bancos recomendaram especificar a proporção de recolhimento dos valores do encargo CDE. Nesse sentido, o recolhimento do encargo CDE deve se basear nos valores homologados pela ANEEL, cujo ato deve fixar o perfil em que recolhimento deve ocorrer. O grupo CPFL, COPEL e CCEE sugeriram a adequação dos prazos de homologação de repasse da conta CR vis-à-vis a data relacionada à liquidação do mercado de curto prazo no âmbito da CCE. Assim, a data de homologação dos repasses da conta CR pela ANEEL deve ocorrer até 4 dias úteis antes do débito da liquidação. A partir da homologação pela ANEEL, a CCE deverá divulgar a necessidade de aportes de garantias incrementais pelas distribuidoras,
que realizarão esse aporte no dia anterior ao débito da liquidação. A PINE, a BIAP e a BRASSE, ANAS e CEMIG apresentaram contribuição referente ao escopo da cobrança do encargo setorial da CDE vinculado às operações de crédito. A esse respeito, a SRE esclareceu que o parágrafo 6º do artigo 4º do decreto 7.891, incluído pelo decreto 8.221, atribui a cobrança do encargo nas tarifas de energia elétrica, o que restringe a arrecadação ao mercado cativo. Além disso, o recurso de CDE para a finalidade descrita no decreto é aportado dos demais usos e fontes da CDE, não havendo possibilidade de uso inadequado ou sobreposto. Essas instituições, a Abracel, a Abrage e a Única, sugeriram reforçar na resolução normativa o entendimento de não solidariedade dos associados à CCE em relação à operação de créditos e de seus custos acessórios. Também devem ser acatadas as contribuições da Abrad, do Grupo CPFL, da Copel, da Equatorial, da Electro, da CEMIG, do Grupo Neoenergia, do Grupo EDP, para incluir os resultados de exposição involuntária decorrentes do mecanismo auxiliar de curto prazo da CCE. Os resultados do MAC decorrem de outras razões e relacionados a outras competências, entretanto não podem ser incluídos no repasse da conta CR por extrapolarem o escopo do decreto. Ademais, devem ser acatadas as contribuições dessas mesmas instituições no sentido de explicitar a consideração dos ajustes decorrentes da contratação por disponibilidade das termoelétricas calculados pela CCE. As contribuições da Abrad, CPFL, Copel Equatorial e AES para esclarecer que os saldos remanescentes nas contas de liquidação no mercado de curto prazo após a realização dos débitos ficarão disponíveis para retirada pelas distribuidoras, além da expedição de que o recolhimento do encargo de CDE ordinário relacionado à conta ACR será recolhido a partir de respectivos processos tarifários de 2015. A resolução normativa deve explicitar que os efeitos do repasse da conta CR no cálculo da sobrecontratação, além da menção já feita à CVA. Tal contribuição foi encaminhada pelo Grupo CPFL e Copel. Os custos da CCE na gestão da conta CR, a não afetação do resultado da Câmara com as operações dessa conta e a contratação de auditoria independente para certificar as movimentações dos recursos devem ser especificados na resolução. E, claro, os custos dessa auditoria independente devem ficar no ambiente em que a norma beneficia, ou seja, no segmento regulado. Ademais, a Convenção de Comercialização deve incorporar as alterações decorrentes do Decreto 8.221 de 2014 e essas contribuições foram encaminhadas pela CCE. Os bancos recomendaram, com que se concorda, que devem ser incorporados na resolução normativa os deveres da CCE em relação à conta CR, a anuência da ANEEL aos contratos de crédito firmados pela CCE para a finalidade da conta CR, a possibilidade de a CCE ceder em garantir o saldo e os direitos creditórios da conta CR nos termos do Decreto 8.221 de 2014, a periodicidade mensal dos avisos de débitos emitidos pela CCE contra a CDE e a descrição do papel do banco gestor das movimentações da conta CR. O prazo para definição da cota extraordinária de CDE na hipótese de eventual insuficiência de recursos deve ser fixado na resolução, conforme contribuições da Abrage e dos bancos. Então, essa seria a cota adicional, ou seja, nós teríamos na conta CDE a cota da conta CR e uma cota adicional caso haja insuficiência de recurso. Conforme contribuição da CCE, a resolução deve explicitar que o custo marginal de operação é o valor correto a ser considerado pela ANEEL para fins de aferição do valor máximo da operação de crédito, tendo em vista que essa é a variável projetada pelo ONS. De qualquer sorte, o CMO será limitado pelos limites de preço de liquidação das diferenças, o PLD. Os textos dos artigos 4º, 6º e 7º da minuta de resolução normativa foram aprimorados em relação ao que foi disponibilizado em audiência pública, atendendo solicitação do IBRACON, e as formas de cálculo dos valores de repasse foram reespecificadas conforme contribuições do grupo EDP Neoenergia Eletro. As contribuições no sentido de alterar ou afastar a obrigatoriedade de contratação de banco gestor para efetuar
os débitos da conta CR devem ser aceitas. A proposta final prevê que a CCE deve emitir boleto de cobrança diretamente às distribuidoras em valor igual às cotas do encargo de CDE homologado pela ANEEL, observando o perfil de recolhimento. Passa-se a descrição das contribuições que não devem ser acatadas. As contribuições relacionadas ao desenho esquemático da operação de crédito a ser contraída pela CCE não foram analisadas pela SRE pelo fato de tal desenho não representarem documento de caráter normativo e sim exemplo simplificado dos fluxos de operação. Não deve ser acatado contribuição relacionada a temas que extrapolam a competência da agência e a Light e a Brad Equatorial solicitaram a alteração das receitas irrecuperáveis ou da inadimplência regulatória com a alegação de que tal procedimento foi adotado na revisão tarifária extraordinária de 2013. Tais contribuições também não devem ser acolhidas em razão de o cálculo da RTE de 2013 ter sido feito com base em processo tarifário ordinário do ano anterior, nos termos do artigo 7º da Resolução 521/2013, de modo que apenas as empresas que passaram por revisão ordinária em 2012 tiveram alteração do componente tarifário de receitas irrecuperáveis. Para as demais empresas, cujo processo anterior havia sido de reajuste, manteve-se o resultado da parcela B obtido por diferença. As contribuições da Abracel referente ao artigo 6º da minuta também não devem ser aceitas pelos seguintes motivos. O encargo de CDE deve ter fontes de receitas, inciso 1 e 2, compatíveis com a respectiva despesa, parágrafo 2º. A devolução de repasse efetuados pela CDE é uma fonte de recurso, pois não possui despesa associada. Se essa fonte for suficiente para a quitação da obrigação da conta CR, não será necessário somar qualquer diferença na fixação do encargo setorial para igualar fontes e uso. Se a fonte for insuficiente, contudo, é preciso complementá-la de forma compatível com a despesa. Portanto, o encargo é totalizado pela soma da devolução e da diferença. Essa soma será destinada exclusivamente à quitação da conta CR. Nessa medida, o caput do artigo 6º define as fontes e o parágrafo 2º trata do uso, equilibrando a equação. Por essa mesma razão, não se faz menção ao prazo da devolução, visto que essa fonte pode ser integralmente utilizada para quitar as obrigações junto à conta CR, inclusive em prazo inferior ao máximo de 5 anos previsto no decreto. Ainda em relação ao artigo 6º, não há necessidade de tipificar a penalidade a que as distribuidoras estão sujeitas, visto que o assunto já está regulado na Resolução 63. A blindagem dos demais agentes do mercado frente ao custo da operação de crédito na CCE está sendo contemplada na proposta de resolução normativa da audiência pública 7. A BRAD e a CEMIG sugeriram a ampliação do fundo de reserva de 10% para 20%, o que não deve ser aceito. Segundo a SRE, o valor de 10% coexiste com o fluxo antecipado de recursos. É concatenado com o aniversário dos servidores e é suficiente para que eventual encargo extraordinário tenha valor pequeno e residual, não gerando, portanto, desequilíbrio. A CPFL recomendou o repasse dos tributos incidentes sobre a arrecadação de recursos aos consumidores. Essa contribuição não deve ser acatada, pois os tributos incidentes na arrecadação já estão sujeitos a repasse, sem expressa consideração nas tarifas. Não devem ser aceitas contribuições do grupo CPFL, Neoenergia e CEMIG em relação à alteração no artigo 6º da minuta de resolução pelas seguintes razões. A obrigatoriedade das concessionárias de distribuição recolher cotas de encargos setoriais não está vinculada à arrecadação, não obstante seja assegurada a neutralidade dos processos tarifários. Assim, as distribuidoras não devem recolher o valor arrecadado, mas sim o valor de encargo homologado pela ANEEL, independente do comportamento do mercado faturado. Também não há sentido em estipular cota extraordinária do encargo CDE relacionado à conta CR de forma concatenada com o processo tarifário, pois isso implicaria atrasar a liquidação da operação de crédito contraída pela CCE. A AES Brasil recomendou revisão extraordinária automática em caso de estipulação de cota extraordinária da CDE relacionada à conta CR, o que não deve ser acolhido. A revisão extraordinária é dispositivo contratual que pode ser acionado pelas distribuidoras em caso de desequilíbrio. Todavia, a análise da revisão extraordinária considera todos os custos incorridos pela pleiteante a fim de configurar esse desequilíbrio, ou seja, ele não é pontual. Conforme abordado nesse voto, o valor de eventual encargo complementar deverá ser residual, não justificando o recálculo extraordinário das tarifas de todas as distribuidoras, não obstante o direito ao pleito de revisão extraordinária.
O IBRACOM sugeriu fixar prazo para que a ANEEL informe o valor máximo da operação à CCE. Essa contribuição também não deve ser acolhida, pois a ANEEL certamente comunicará esse valor com a maior celeridade possível, tendo em vista o débito da liquidação no mercado de curto prazo, está previsto para 28 de abril de 2014. A contribuição da Electro visando tratar da cobertura tarifária das distribuidoras em relação à exposição involuntária não deve ser aceita, pois o tema não está no escopo da audiência pública 7. E o prazo, 5 dias a partir da homologação do repasse da SRE para que as distribuidoras aportem eventuais garantias suplementares à liquidação no mercado de curto prazo, proposto pela Neo Energia para aporte e garantias pelas concessionárias de distribuição, não deve ser acolhido também, pois inviabiliza a manutenção da data de débito da liquidação financeira no mercado de curto prazo, prejudicando outros agentes. E no que diz respeito à contribuição encaminhada pela CEMIG, que objetiva definir o tratamento contábil aos repasses da conta CR, esclarece-se que o assunto será objeto de despacho da SFF. E as seguintes contribuições, senhores diretores, encaminhadas pelos bancos, também não devem ser acatadas. É fixação na resolução normativa do tamanho da reserva de liquidez da conta CR. Esse tamanho deve ser negociado no contrato de crédito, e não está na resolução. Emissão pela CCE dos boletos... Como é que é? Esse item B já foi alterado. O item A, questão da... O item B vai ser superado, vai ser emitido o boleto. Ah, tá, essa questão do boleto. Exato, já ficou. E, por fim, a especificação da taxa a ser considerada na projeção de custos das operações de crédito para cálculos em cargo setorial de CDE. A ANEEL deverá utilizar a melhor projeção da taxa que servir de parâmetro para a contratação. Essa taxa ela não é conhecida antecipadamente. Senhores diretores, a partir de tal análise das considerações apresentadas no processo 48.500.00.16.24.2014.43, voto pela emissão de resolução normativa, minuta anexa, que estabelece os procedimentos para cobertura dos custos de exposição involuntária e dos contratos por disponibilidade das concessionárias de distribuição via repasse da conta CDE e da conta CR em atendimento aos dispositivos do decreto 8.221 de 2014. Ao voto. Em discussão. Primeiro, eu queria aqui registrar, assim, tanto o doutor André, relator, e a sua equipe, a SRE, de um modo geral, em particular, o Paulo, que fez a apresentação, a Procuradoria, no caso, o Ricardo Brandão, a SFF também se envolveu, e o Leandro, meu assessor, assim, parabenizar pelo realmente trabalho brilhante que aqui foi feito, foi uma discussão intensa, acho que foi uma interação forte aí com as diversas entidades do setor elétrico, de governo, bancos, IBRACOM, enfim, todos envolvidos no processo, que eu acho que realmente foi um trabalho aí árduo, bem articulado, bem feito, né, e está culminando agora com aprovação do regulamento. Como disse o doutor Nelson, eu concordo, um tremendo desafio essa questão da dificuldade da distribuidora de administrar esse desequilíbrio no fluxo de caixa. Eu acho que dentro da situação tão adversa que nós vivemos, eu acho que é uma solução bastante bem estruturada, interessante, eu particularmente entendo que sim. Então esse trabalho está chegando a bom termo, graças a esse, vamos dizer assim, essa participação mais intensa dessas pessoas, mas claro que toda a casa se envolveu muito. E também cabe registrar aqui um envolvimento, uma participação, além do Ministério de Minas e Energia, do Ministério da Fazenda, que também foi importante e decisiva no bom andamento desse trabalho aqui, né, dessa solução. Queria registrar também, enfatizar, o doutor André já colocou na... O próprio Ricardo também na sua fala, mas que aqui o que nós estamos fazendo é tão somente desenhando uma forma de operacionalizar o pagamento dessa obrigação da compra de energia, né, essa exposição e o contrato por térmicas,
e nem, de fato, não significa a criação de nenhum novo encargo. O que se fez aqui foi um desenho da forma de repassar esse custo, que na forma tradicional seria repassada via CVA, que é o processo normal, um custo efetivo da energia que é direito à concessionária repassar para o consumidor. Em função desse descasamento, ela foi desenhada, esse desequilíbrio no custo da energia, portanto o valor da CVA, regra geral, ela é financiada pela própria distribuidora, né, quando ela tem na tarifa um determinado valor, incorre num custo diferente, isso a própria distribuidora, de alguma maneira, financia até o próximo processo tarifário, lá repassa, né. Nesse caso, dada a dimensão que assumiu esse desequilíbrio, evidente que não era suportável pela distribuidora arcar com isso até o processo tarifário, e houve aí essa solução em termos de buscar esse financiamento e, claro, com o direito de repassar isso para o consumidor. E a forma de robustecer essa garantia do fluxo foi esse desenho que foi feito, inclusive fazendo a cobrança, ao invés de repassar o custo via CVA, faz o repasse via CDE. Então é só um mecanismo de cobrar. De novo, porque isso gerou uma certa dúvida, não há absolutamente nenhuma criação de novo encargo. O outro ponto importante, que é o que foi mencionado pelo representante da Abracel, que de fato é uma preocupação presente, eu acho que o regulamento reflete bem isso, já o decreto tratava, é de blindar que os demais agentes da CCE e a própria CCE não seja, de alguma maneira, afetada por essa operação. Ela é um agente que foi, de alguma maneira, chamada a contribuir com essa solução, e é evidente que isso tem que ser absolutamente neutro, isso é que nós nos esforçamos, eu acho que o regulamento garante isso. E, por último, o doutor Nelson Leite fez na sua sustentação algumas observações, e eu concordo, e realmente todo o processo que está hoje sendo aprovado e todas as tratativas já levadas a efeito com os próprios bancos, de alguma maneira nos dá a segurança de que esses prazos do compromisso do aporte do recurso serão observados. Inclusive, o próprio deslocamento da data da liquidação da competência de fevereiro, que vai acontecer em abril, já foi feita pensando nessa concatenação. Mas, evidentemente, se algum atraso houver, pelo menos nesse período que tem esse aporte de recurso importante do banco, claro que a liquidação vai ser concatenada. Mas eu não tenho dúvida de que o desenho posto garante o fluxo do recurso na data estabelecida. E, por último, a questão da contabilidade societária, de fato, é uma preocupação, nós temos consciência disso, que a solução fica completa na medida que conseguimos superar essa questão da restrição que existe pelo próprio IBRACOM, pelas normas, né, da contabilidade societária, de que esse ativo regulatório não possa ser registrado. Claro que já era um problema, não é isso? Ele não está surgindo com essa solução, na verdade. O esforço é que essa solução seja completa, né? A dificuldade de poder refletir na contabilidade societária esse ativo regulatório, eu acho que ele ganhou um capítulo especial com essa discussão, porque com o mesmo benefício de robustecer essa garantia do fluxo que a gente alcança para viabilizar o financiamento, eu acho que em grande medida ele serve também para dar o conforto necessário da segurança do registro. Então, a ANEEL tem interagido, eu particularmente participei de reuniões com o IBRACOM, a equipe que está à frente do assunto, e tem discutido e até oportunizado e reforçado com o IBRACOM da importância dele contribuir com o processo para que a gente alcançasse essa segurança que eles precisam para reconhecer esse registro. Então, na minha compreensão, o assunto está muito bem encaminhado, acredito sinceramente que será superada essa questão. É claro que o primeiro ITR, o primeiro trimestre de 2014, como ele ainda está muito impactado pela solução que foi dada por aquele outro decreto, né, que foi a solução da competência de janeiro, e o que vem
do ano anterior, ainda não tinha toda uma regulamentação, está tendo um desafio adicional que também a SFF está cuidando de tentar resolver e achamos também que tem boa chance de solução. Então, a minha compreensão é de que o assunto vai ser também resolvido nesta dimensão. Pelo menos é a nossa expectativa e estamos nos esforçando nesse sentido. Acho que eram essas considerações que eu tinha a fazer. Não sei se os diretores têm mais algum comentário. Bem, desculpa, tinha uma questão que foi suscitada na apresentação técnica. Eu também entendo que a forma não é o que mais importa. O importante naquela questão da data da liquidação, do repasse, né? Importante mesmo é que o repasse por parte dos bancos, isso já está entendido com a CCE, né, ocorra exatamente no dia da liquidação. Porque, por uma coincidência, né, a liquidação tanto da competência de fevereiro, como de março, como de abril, vai ocorrer numa segunda-feira, não é isso? Então, se o banco liberar o recurso na sexta-feira, vai pagar uma remuneração desnecessária. Claro que isso envolve um desafio da CCE de operacionalizar, mas ela disse que é possível, isso foi depois de conversar com ela. Então, o importante é ficar claro que realmente a liberação dos recursos pelo banco ocorra no dia da liquidação, para não haver nenhuma remuneração de um recurso parado, vamos dizer assim, na CCE. Né? Então, a forma aí, vocês acharem mais apropriada, eu não tenho nenhuma objeção. Ok, então, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Eu também voto com o relator. Proclamo aqui, quando eu chegar aqui na decisão, está aqui, que a diretoria decidiu pela emissão de resolução que estabelece os procedimentos para a cobertura dos custos de exposição involuntária e dos contratos por disponibilidade das concessionárias de distribuição via repasse da conta de desenvolvimento energético CDE e da conta centralizadora conta CR, em atendimento ao que dispõe o decreto 8.221 de 2014.